Boa bola enfiada ali pra frente, a bola batida pro gol! Gol! Do Águia Negra! O William Leão! Robinson, vai recebendo ali o William, abertura de jogada ali com o Wanderson, tentava ali com... Ajeitou o Palito, o William Daltro, tenta a evolução, chegou bem, Anselmo de calcanhar, bonito, Edivan, aí chegou a cobertura do William Daltro, pelo mano a mano, bola, boa jogada do Jorge, aberto, lançamento é bom, faz o corte, Ramon. Era o William acompanhando por dentro. O Diogo Oliveira. Chegou no lance ali o Ramon. Zagueirão estava lá no meio campo. William Daltro. O lançamento na grande área. Cabeçada, passa de... Beast Coast. Lá na esquerda vai recebendo o Wanderson. Denilson. Daltro. Kaique agora vale. Está apertado. Desafogou essa bola, fica para o time do Maranhão. O William Daltro se aproximando. O zagueiro Ramon. O William Daltro. Maranhão no ataque. Ali o Robinho. Toca ali no meio buscando o... Marciano dá um tapinha. O William Daltro participando muito do jogo e ele sabe.